água, um dos recursos endógenos mais ricos da natureza e um dos mais importantes para o desenvolvimento de uma região. Estamos em Chaves, sob o rio Tâmega, e é aqui que começamos o Destino Norte, no município com mais unidades termais do país. Aquae Flaviae é a antiga denominação de Chaves. A associação da cidade à água e a termas é milenar e remonta ao Império Romano. Reza a história que nessa época as legiões deleitavam-se nestas águas ferventes após as disputas. Era nelas que recuperavam forças e tratavam maleitas. As termas romanas foram descobertas recentemente e por um acaso. Nós dizemos que somos município romano e termal há mais de 2000 anos. Está ali a evidência, com água quente ainda hoje a nascer no balneário, e dá toda a força a esta ideia de que Chaves é a capital termal. Há 2000 anos, em Roma, havia um mapa, que ainda há hoje, que referencia todas as estâncias terapêuticas do Império. E Aquae Flaviae, hoje Chaves, faz parte dessa rede, na altura, nacional de saúde do Império Romano, e havia gente que vinha propositadamente de Roma a Chaves para se tratar, para cuidar da sua saúde. Chaves foi a Aquae Flaviae porque o próprio imperador Tito Flávio Vespasiano, enquanto era um militar, veio a Chaves tratar-se. E de uma vez imperador, não se esqueceu das virtudes que tinha conseguido com as águas de Chaves, com as águas, na altura ainda era só Aquae, e ele então resolve batizar este município e dar-lhe poder municipal como o da Aquae Flaviae, as águas do imperador Flávio. A Bovete é um espaço familiar e de convívio para todos os flavienses. Foi construída em 1934 e por anos considerada propriedade do povo do Conselho. Chaves é um município termal por excelência. Tem imensas valências termais, quer no balneário de Chaves, quer nos dois balneários em Vidago. Um também gerido pela Câmara Municipal através da sua empresa municipal, outro que é o spa do Vidago Palace Hotel. Portanto, Chaves é capital termal por essa razão. As águas em Chaves são quentes e, por isso, procuradas essencialmente para tratamentos de patologias musculoesqueléticas e do aparelho digestivo. Já na vila de Vidago, a escassos quilómetros do centro da cidade, as águas são frias. Em 2016, o Balneário Pedagógico de Vidago abre reconstruído no edifício da antiga estação ferroviária, com novos equipamentos, principalmente na área do bem-estar. As águas de Vidago são umas águas frias, portanto, são hipotermais, digamos assim, são frias, são bicarbonatadas sódicas. À saída da fonte são ligeiramente ácidas, mas depois tornam-se alcalinas. Estas características faz com que possam ser usadas em determinadas patologias, nomeadamente no foro digestivo, no foro respiratório, e também foram aprovadas para trabalhar essencialmente as musculoesqueléticas. Para além da hidropenia, que é a ingestão da água, que é aconselhada de acordo com as patologias dos doentes, e várias tomas por dia, começando sempre uma dose menor e depois indo aumentando gradualmente, como aliás se faz na maioria das termas. Depois temos vários tratamentos respiratórios, a inalação completa, a nebulização, os aerossóis, temos a parte ditamente termal para a parte musculoesquelética, o Vichy, a hidromassagem, o jato de agulheta, nas câmaras de vapor, e depois a piscina, que é aproveitada não só apenas como lazer, não é? Para quem quiser os programas de lazer, mas também para hidroginástica e hidromassagem, podendo-se juntar técnicas de fisioterapia com um terapeuta especializado, individualizado para cada questão que surja. Portanto, são várias, e depois as técnicas são adaptadas conforme as queixas e as patologias dos doentes. Nos últimos anos, o município de Chaves fez um investimento de cerca de 5 milhões de euros
na revitalização dos balneários termais. Não é à toa que a cidade recebeu em 2017 um prémio europeu de melhor destino termal. Mas a riqueza hídrica desta região não se resume a Chaves. O Alto do Tâmega, e se associarmos a Eurocidade ao parte de Verim, somos aqui uma parte do mundo onde existe a maior quantidade e diversidade de águas minerais. Temos essa estratégia. Nós queremos aproveitar cada vez melhor as nossas águas minerais. Há estruturas que estão encerradas, que tiveram um grande nome no passado, como por exemplo o balneário de Carvalheiros, em Boticas, que naturalmente sei que é vontade do município obter essa concessão a seu favor para reabilitar o balneário de Boticas e naturalmente dar-lhe uma dinâmica maior. O município de Vila Pouca de Aguiar, que também tem excelente água nas Pedras Salgadas, também quer que essa vertente, a vertente de balneário, seja também reaproveitada e com mais força, porque Pedras Salgadas, tal como o Vidago, foram as duas grandes pérolas do termalismo em Portugal durante muitos e bons anos. Como é sabido, o nosso rei Dom Carlos, todos os anos, vinha fazer um programa de cura a Vidago. Águas com um valor medicinal reconhecido por romanos e reis. Com tanta e tão boa água, faz sentido continuar a falar e a explorar esse grande complexo termal que é o Alto Tâmega. É na região de Barroso, concelho de Boticas, que ficam as Caldas Santas de Carvalheiros. Pensa-se que estas águas ficaram conhecidas muito tempo antes dos romanos, mas o poder curativo destas águas, com propriedades tão especiais, vai muito além de uma lenda que vamos explorar. Situadas a 800 metros de altitude, no sopé de um castro pré-romano, estas termas têm o cognome de Santas e já receberam em tempos visitantes vindos de toda a parte. A descoberta destas águas terá ocorrido por volta de 1830, por causa de uma ceifeira. Em torno de uma pastora, é a história que não será a história, que é o povo que a contou ao longo dos anos. Portanto, uma pastora que aqui nesta zona, que eram, ainda são, paisagens de pastorícia, fundamentalmente, que vinha para aqui pastorear os animais, concretamente os bois, nessa época, e aqui, nesta zona, encontrou uma água que, por ser morna, era aconselhável. Fazia-lhe, portanto, comodidade nas pernas quando metia as pernas na água e, portanto, como a água era morna, 22 graus, que é a temperatura que a água sai, nessa altura, portanto, a senhora foi a comodidade da temperatura da água foi lavando as pernas na água e que tinha umas chagas e as chagas curaram. A cura da pastora rapidamente se espalhou por toda a província transmontana e muitos foram os doentes que procuraram estas águas em busca de milagres. Foi o povo que as batizou de Caldas Santas de Carvalheiros. A água brota de duas nascentes também elas com alcunhas, Lucy e Estela. E as qualidades terapêuticas, essas não são lenda, muito pelo contrário. Vi aqui muitas curas, fundamentalmente na época em que não havia o acompanhamento farmacêutico e os ingredientes farmacêuticos que há hoje. Vi aqui muitas curas e também a literatura das pessoas que estudaram Carvalheiros, concretamente o professor Charles Pierre, em 1919. O professor Aire Colano de Carvalho, em 1962, e o professor Frausto da Silva, em 1975, e ultimamente o professor Francisco Carvalho
Francisco Carvalho Guerra, foi o reitor da Faculdade de Farmácia do Porto. Portanto, todos eles foram unânimes em termos de constância dos ingredientes da composição da água. A natureza dela é bicarbonatada sódica, fluoretada, repleta de minerais e com um pH acima de 7. O tratamento de problemas digestivos faz-se apenas pela ingestão da água, diretamente da buvete. Assim se deu início à atividade termal e à comercialização da água no início do século XX. Carvalheiros, quando eu cheguei, engarrafava 1.400.000 garrafas. Chegou a 68 milhões de garrafas. E agora não está nesses valores porque, entretanto, há muitas águas no país e, portanto, já não estamos com as empresas que havia noutros tempos, portanto, há muito mais empresas e agora andará nos 40, 50 milhões de garrafas. A redução não se verifica apenas na venda de garrafas, mas também no número de pessoas que procura as termas de Carvalheiros. Uma estância que já foi em tempos muito requisitada e que agora está praticamente ao abandono. A estalagem que acolhia os aquistas está, inclusive, encerrada. Existem nascentes, existe a buvete, existe uma estalagem que era estalagem, que irá ser um hotel com um balneário integrado, portanto, com um spa, que é um projeto que está em desenvolvimento e que irá ser construído futuramente. Na região norte de Portugal, pratica-se, mais do que em qualquer outra, o turismo termal. O Conselho de Boticas é conhecido por atrair turismo de saúde ligado à água, mas o Conselho tem grandes potencialidades gastronómicas, com os enchidos e a vitela barrosã, possíveis de conjugar com as virtudes da água e da envolvente natural. A água mineral natural de Pedras Salgadas provém de 5 nascentes que brotam água com propriedades terapêuticas reconhecidas cientificamente. Estamos no Parque Termal de Pedras Salgadas, no concelho de Vila Pouca de Aguiar. Além de um balneário termal, aqui é possível desfrutar da paz que o contacto com a natureza proporciona. Em Pedras Salgadas, pensa-se que as características ímpares das águas foram descobertas mais uma vez pelos romanos, mas é na Idade Média que há registro dos primeiros consumos por parte dos locais. No século XIX, o médico Júlio Rodrigues proclama a excelência destas águas termais e, 2 anos mais tarde, ganhava o primeiro prémio mundial. Em 1906, o rei Dom Carlos instalou-se aqui para se tratar. As nossas águas são indicadas para tudo o que é musculoesquelético, aparelho digestivo e também respiratório. Para isso temos tratamentos como os duches de massagem, tipo de Vichy, hidromassagens, duches de jato e, claro, todos os aerossóis para a parte respiratória. A uma temperatura de 16 graus, esta água começou a atrair o interesse de todos aqueles que sofriam de problemas digestivos. Mas que características lhe conferem também os poderes terapêuticos? Esta água é uma água mineral natural, gasocarbónica, ou seja, o gás é totalmente natural e é extremamente rica em minerais. Um conjunto rico de minerais que poderá, por exemplo, ser um ótimo repositor para o nosso organismo após o exercício físico. Estas águas conseguem misturar-se com o dióxido de carbono proveniente das zonas rochosas mais profundas e puras da natureza. O gás é totalmente natural. Esta água nasce a uma profundidade de mais de 100 metros, tem um percurso debaixo de terra entre 100 a 150 anos, que é para ganhar todas as propriedades ao longo do seu percurso, e sai com gás natural. E é esse gás natural que bebe na garrafa. Inserido num belo parque rodeado de árvores centenárias, o edifício histórico do Spa Termal de Pedras Salgadas esteve encerrado durante 3 anos porque foi recuperado
pelo arquiteto Cisa Vieira. Abriu novamente em 2009, com uma imagem renovada, mas com a mesma identidade. O edifício foi quase todo recuperado. A única coisa que ficou exatamente como era, pelo seu valor histórico, pela sua beleza, é o hall de entrada. Tudo o resto, como vai poder ver, tem uma arquitetura muito mais moderna, uma arquitetura Cisa, claramente, que é inconfundível. Como é que ele é constituído, o balneário? O balneário é um edifício simétrico, em que neste momento temos de um lado tudo o que é tratamento com água mineral, desde os truques de massagens, jatos, vixis, sauna e banho turco, e na outra ala tudo que temos tratamentos a seco, como massagens, tratamentos de corpo, de rosto, manicures, depilações, ou seja, hoje em dia temos um bocadinho de tudo e todos estes serviços complementares. Além disso, no corpo central têm também as nossas piscinas. Desde as obras de requalificação, Pedras Salgadas tem vindo cada vez mais a desenvolver a estratégia de associar as termas a um turismo de bem-estar. E esse parece ser o caminho para todas as estâncias que ainda mantêm as suas portas abertas no país. Juntamente com as terapêuticas medicinais, oferecerem também programas de bem-estar, como o relaxamento, o controle de peso, entre outros. Mas não só. Proporcionar ao aquista uma experiência no seu todo é também muito importante. O parque tem 20 hectares. Além dos variedíssimos edifícios, como as nascentes, temos o spa termal, temos restaurante, temos piscinas exteriores, temos o antigo casino, que hoje é um salão de eventos. Temos o nosso alojamento num novo conceito, muito mais de natureza e de estar no interior da natureza, que são as Eco Houses e as Tree Houses. São neste momento a nossa proposta de alojamento, que o conceito é estar com todo o conforto num hotel no interior da natureza. São inseridas mesmo dentro do parque? Mesmo do parque. São pequenas casas, modulares, onde tem todo o serviço de housekeeping, restaurante, room service, tudo aquilo que é necessário, como tem no hotel, só que no interior da natureza. Até aos anos 80, o Parque Termal de Pedras Salgadas viveu tempos áureos. Chegavam a vir 2.000 pessoas por ano para se curar nestas águas. Hoje em dia, a situação é bem diferente. Além de virem por períodos mais reduzidos, procuram o espaço pelo bem-estar, relaxamento e pelo contacto com a natureza. E a visita vale até para quem quer apenas sair da rotina. O Parque Nacional da Peneda-Gerês foi considerado uma das 7 maravilhas naturais de Portugal. A variedade da fauna e flora que podemos encontrar neste pequeno pedaço de paraíso é o que mais atrai os visitantes. A cascata de Pitões das Júnias é uma das mais belas quedas de água e fica situada aqui, no concelho de Montalegre. O que fazer com tanta e tamanha beleza? Este é certamente o pensamento de quem visita o Gerês pela primeira vez. É um dos destinos naturais mais marcantes do país. A região de Montalegre é conhecida como o lado B do Gerês, mas nem por isso menos belo. Pelo contrário, aqui, grande parte do património natural preserva-se intocado, com a vantagem que tem muito menos turistas que o lado minhoto. Montalegre é um território com muita água, só temos 5 albufeiras no nosso território e temos depois estas cascatas e lagoas que temos aqui espalhadas. Em Pitões existem mais 2 ou 3 locais com lagoas e cascatas, um acesso mais difícil e mais escondido, só mesmo para os amantes da natureza que vão àquele recanto. Mas temos também na freguesia de Cabril, principalmente, e são as mais conhecidas, são as 7 lagoas, na aldeia de Certelo, em que aí as pessoas podem ir facilmente e podem se banhar. São 7 lagoas mesmo, com uma paisagem espetacular, em que as pessoas aí podem passar aí o dia
a tomar banho, sempre com segurança e com muito cuidado. Temos a cascata de Pincães também, uma das cascatas mais bonitas também que nós temos aqui, e que as pessoas também visitam, e muita gente procura também esses locais para passar o seu dia com a família e visitar. Temos também outra cascata também nessa zona, nessa área do Parque Nacional, a cascata Sela Cabalos, também outra cascata fantástica para visitar. Albufeiras e cascatas que dão origem a paisagens únicas. Uma das cascatas mais altas fica na região do Barroso. A cascata de Pitões das Júnias desenvolve-se ao longo de vários patamares, sendo que o primeiro tem cerca de 30 metros de altura. E depois, entre os seus mil e um encantos, junta-se a diversidade da fauna e flora. Um espetáculo digno de registar com os próprios olhos. Em primeiro lugar, estar inserido no Parque Nacional da Peneda Jerez, reserva da biosfera, que é uma paisagem fantástica. Estar numa aldeia como Pitões das Júnias, uma aldeia muito bonita, com paisagens fantásticas. E depois este local, com esta paisagem que se pode ver, o Jerez, esta queda d'água fantástica, principalmente durante o inverno, com um som magnífico desta queda d'água. Água, um dos recursos endógenos mais ricos da natureza e um dos mais importantes para o desenvolvimento de uma região. Estamos em Chaves, sob o rio Tâmega, e é aqui que começamos o Destino Norte, no município com mais unidades termais do país. Aquae Flaviae é a antiga denominação de Chaves. A associação da cidade à água e a termas é milenar e remonta ao Império Romano. Reza a história que nessa época as legiões deleitavam-se nestas águas ferventes após as disputas. Era nelas que recuperavam forças e tratavam maleitas. As termas romanas foram descobertas recentemente e por um acaso. Nós dizemos que somos município romano e termal há mais de 2000 anos. Está ali a evidência, com água quente ainda hoje a nascer no balneário, e dá toda a força a esta ideia de que Chaves é a capital termal. Há 2000 anos, em Roma, havia um mapa que ainda há hoje, que referencia todas as estâncias terapêuticas do Império. E Aquae Flaviae, hoje Chaves, faz parte dessa rede, na altura, nacional de saúde do Império Romano, e havia gente que vinha propositadamente de Roma a Chaves para se tratar, para cuidar da sua saúde. Chaves foi Aquae Flaviae porque o próprio imperador Tito Flávio Vespasiano, enquanto era um militar, veio a Chaves tratar.